E aí galera, beleza? Começa agora o nosso resumo diário de informações sobre videogame aqui do Game Over. E o final de semana foi agitado, por quê? Porque teve Pokémon GO, cara. Saiu um vídeo sobre Pokémon GO, um gameplay, será que é fake, será que não é? Você vai ver no final do programa, beleza. Vamos começar a falar de Batman. Batman vs Superman? Não, especificamente. Batman vs Superman, essa quinta-feira vai ser a grande estreia, cara. Totalmente imperdível, vamos assistir, vamos mostrar pra vocês. Mas o que eu quero falar pra vocês agora é do Batman da Telltale. Como assim? Sabe aquele jogo que você... Bem, aqueles jogos point and click, estilo Telltale, que tem feito vários jogos como Walking Dead, Game of Thrones, até Minecraft. É aqueles jogos que você escolhe pra que lado você tem que ir, você faz as escolhas e essas escolhas têm consequências. Então, vai ter um jogo no meio do ano agora do Batman da Telltale. Ele não é inspirado no filme, não é inspirado no jogo. Ele vai mostrar as decisões mesmo de Batman e Bruce Wayne. Deixa eu contar um spoiler, são as mesmas pessoas. Mas você vai ter essas decisões como se fosse no dia a dia do senhor Bruce Wayne. E ao contrário do Street Fighter, que não tá punindo os Rage Quitters, a gente até mostrou aquele combo, multi-combo, o cara que tava em primeiro, daí depois caiu, porque fez aqueles Rage Quits, que Rage Quits é você sair no meio da partida pra você não perder os pontos e daí ficar só crescendo, né? Beleza. O cara perdeu 900 e poucos pontos, desceu tudo e já tá voltando de novo. E segundo informações, ele não tá voltando pelos métodos convencionais, ele tá voltando com esse esquema do Rage Quit de novo. Bizarro, né? Mas tem um jogo que não tá beneficiando esses Quitters, que é o Pokémon Tournament, que foi lançado aí essa semana pro Wii U, jogo de Pokémon mesmo, que você... Tem combates da criadora do Tekken, é um jogo 3D de luta e eles fazem assim, se a pessoa quita no jogo, ele perde o Poké Gold, que é uma moeda lá pra você comprar alguns itens dentro desse jogo. Então que bom que eles estão punindo os Rage Quits nesse jogo Pokémon Tournament 1. E a gente sempre mostra aqui alguns vídeos sobre Unreal Engine 4 e dessa vez é... uma demo jogável, vou deixar aqui na descrição para você baixar, inclusive, essa demonstração para poder testar mesmo no seu computador as imagens do Unreal, da Unreal Engine 4 no jogo Ocarina of Time. É, cara, aquele cara que a gente já mostrou aqui, o Crysen X, que é um modder, ele fez esse esquema aí do Link andando no cenário de Ocarina of Time, tudo muito bem modelado, cara. Daí a gente pensa, puxa vida, por que que a Nintendo não faz um negócio desse, né? Esses dias eu joguei emulador do Nintendo 64 e, cara, no emulador mesmo, você consegue colocar uma resolução maior. Por exemplo, a resolução mesmo do Nintendo 64 é 720x480, é pequenininho. Só que no emulador você consegue colocar 1600 por não sei o quê. Então ele aumenta, ele dá uma esticada, ele, como é tudo em 3D, fica melhor no computador do que no videogame. Então por que que a Nintendo coloca uns gráficos bonitos no... em alguns jogos conhecidos do Nintendo 64, cara, não entendo. E vai ser lançado pra 3DS o Dragon Ball Project Fusion e o grande protagonista, protagonista não, mas um cara que vai ter muitas novidades, vai ser o meu querido Kuririn, é meu personagem preferido do Dragon Ball. Ele vai ganhar fusões, vai ganhar fusão com o Goku, com o Piccolo e com o Gohan. Bizarro, né? Daí você falou assim, ah, mas peraí, pra fusões precisa ter o mesmo poder de luta. É, mas eles desenvolveram um esquema lá da Corporação Cápsula, que tem um bracelete que você consegue colocar lutadores de outras categorias, assim, um cara fraco, um cara forte pra fazer fusão. Então a gente só tem essa imagem, não tem vídeo, e a fusão do Piccolo com o Kuririn vai ser o Pirilin, o Goku com o Kuririn vai ser o Gorilin, e o Gohan vai ser o Kri-Gohan. É, mais ou menos isso, não tem desvantagem, né, nosso Kuririn? Acabando com os inimigos agora com uma forcinha dos caras fortes. E tem um rumor agora para Pro Evolution Soccer 2017. Estão dizendo que o Silvio Luiz e o Mauro Betting vão sair da narração e comentário. Será, cara? Eu torço muito para que fique o Silvio Luiz, porque eu gosto muito dele. Eu conheci ele pessoalmente lá na BGS. Ele é um cara muito gente boa e as narrações dele são muito engraçadas. Beleza, tem aquele negócio de que já tá sem graça porque as mesmas piadas sempre. Beleza, quem que entraria no lugar? Os comentaristas da Sport TV. O Milton Leite e o Noriega, é possível que eles entrem no lugar do Silvio Luiz, então do Mauro Betting. Como que foi descoberto isso? Na verdade, eles postaram no Twitter, só que agora já foi retirado, lógico, né? Porque se alguém vai fazer um anúncio desse, obviamente vai ser a Konami. Então, vamos esperar para ver se vai ter mudança na narração do Pro Evolution Soccer 2017. E a GDC, a Game Developers Conference, desse ano, a Microsoft deu uma extrapoladinha. A Microsoft sempre leva belas garotas nos eventos, na BGS. Nossa, as meninas mais bonitas de toda a feira são as da Microsoft. Você passa e fala,
Poxa, a Microsoft caprichou na escolha aqui, hein? É sempre encanta os nossos olhos. Um dia, quem sabe, eles me chamam de Jessica Nigri. Mas beleza, o que aconteceu lá na GDC? A Microsoft fez uma apresentação com meninas vestidas de colegial, meio que só de sutiã em cima, com umas danças tipo de strippers. Isso deixou a comunidade meio tensa, não dos jogadores, mas talvez das mães, das namoradas e das meninas que estavam lá, que se sentiram um pouco ofendidas, porque... não sei porquê. Tá, daí, o que a Microsoft falou? O Phil Spencer, representante e CEO da Microsoft, do Xbox, ele disse o seguinte: nós tomamos uma decisão errada, nos desculpem, nós vamos tomar medidas cabíveis para que isso não aconteça mais. Então eles assumiram que fizeram cagada. Confessar para vocês que eu não me incomodaria muito de estar participando desse negócio, não. Você lembra que a gente falou um tempo atrás que é possível que os videogames recebam algumas atualizações de hardware mesmo para que não fique trocando para PlayStation 5, PlayStation 6, PlayStation 7? Então, o PlayStation já tá, parece que, se movimentando para isso. Segundo rumores fortes, até que saíram no site Kotaku, parece que eles querem colocar um hardware a mais no seu PlayStation 4 para que rode realidade virtual, porque não roda, né, no que tem hoje já no PlayStation 4, e também 4K, porque tem televisores 4K, então é lógico que não é possível com o PlayStation 4 hoje chegar numa imagem 4K. Eles já lutam demais para deixar 1080p junto com 60 frames por segundo. Então, cara, é possível que a gente veja um hardware entrando no PlayStation 4, e isso abre precedentes para ficar colocando hardware cada vez mais. Aí vão perguntar: que videogame você tem? PlayStation 4. Qual deles? O primeiro ou o segundo? Tenso, né? Tenso. E o Uncharted 4 tá pronto no dia 10 de maio de 2016, tá totalmente confirmado o lançamento, então agora eles têm tempo tranquilo pra fazer campanha de marketing, pra fazer toda a parte de distribuição, porque o jogo em si tá pronto, finalizado, e segundo o PlayStation tá sensacional, vai mostrar tudo o que realmente é Nathan Drake. Bacana, né? Então agora eu vou ler seus comentários e eu volto falando do vídeo do Pokémon GO. Será que é falso? Será que não é? Temos novas informações sobre tudo isso. E muita gente pediu música aqui, eu escolhi a música do Luan Oliveira, que pediu Marvel Super Heroes do Super Nintendo. Então, desde o começo, estamos escutando essa música muito frenética, muito animada, que tá ilustrando o auge do nosso resumão. O Fábio Silva falou: Arthur, por favor, continue falando sobre política, atualizando alguns brasileiros que estão perdidos na hora do voto consciente e continuam fazendo besteiras. Parabéns pelo canal. Não vi nada igual ainda no YouTube, então tá assistindo o seu canal todos os dias, não tem desvantagem. Verdade, cara. Ó, eu sempre evito falar de política porque nosso canal é sobre videogame, mas sempre que for realmente preciso, eu vou falar aqui, porque tem coisa que a gente fica muito bravo e a gente tem a responsabilidade social de falar mesmo o que tá acontecendo no Brasil, porque senão é até uma mancada a gente ter um público grande e não compartilhar dessas ideias e opiniões com vocês. Mas eu vou falar de política só quando realmente for preciso, beleza? O Gambiarra Nerd falou assim: Arthurzão, você já usou o código Konami? Se meu sonho baixo, 300 BA. Ah, não tem desvantagem, né? O Vitor César falou o seguinte: presidenta é tenso, né? Cara, é fácil você saber o que as pessoas acham sobre a Dilma. É simples. Quando você escuta alguém falando presidenta, é porque é... apoia a Dilma. Por exemplo, você está escutando a Voz do Brasil, as pessoas falam assim: e a presidenta Dilma Rousseff fez não sei o quê. Quando falou presidente, você pode saber que é parceira da Dilma. Quando fala presidente, você pode saber que a pessoa é contra a Dilma. Porque, cara, não existe presidenta. Ela inventou essa burrice de palavra na língua portuguesa, mas não existe presidenta. É presidente, a presidente Dilma. Então, quem fala presidenta é porque é totalmente contra mesmo, entendeu? E o Charles Alexandre Alves falou o seguinte: o Arthur tem um carisma gigantesco, não é só ele, como a equipe toda do Game Over, tanto de parabéns por sempre trazerem um conteúdo de qualidade. Lembro de vocês começando no YouTube numa época que só tinha 3 mil inscritos e o padrão de qualidade só aumentou, mas a humildade e o profissionalismo ainda são os mesmos. Olha só, valeu, senhor Charles Alexandre Alves. Quase meu parente aqui, eu sou o Arthur Alves Ribas, pra quem não conhece. Que bom, cara, que você tem visto toda a evolução do Game Over. Essa questão da humildade, a gente tem sempre que valorizar todas as pessoas. Eu sempre faço questão de responder as pessoas à medida do possível, né? Porque hoje tem muita gente que comenta, mas sempre comentando aí nos comentários, o pessoal que manda e-mail a gente responde também. Então essa interação com o público eu acho bem importante também. Cara do céu, ontem eu coloquei um vídeo mostrando o gameplay do Pokémon GO e eu achei que era falso. Por que eu achei que era falso?
porque tinha toda uma expectativa gigante da Nintendo, da Niantic, da Pokémon Company. Fala, não, nós não vamos mostrar nada sobre Pokémon, esperem, a gente vai mostrar antes de descer. Não, ainda não tá pronto pra mostrar, porque tá todo mundo esperando muito esse jogo e vai ser sensacional, vamos mostrar alguma coisa que vai deixar todos os caras que curtem Pokémon totalmente ansiosos pro lançamento do Pokémon GO, que quem sabe vai sair no final de 2016. O que aconteceu? O infeliz do John Hank, que é o CEO da Niantic, que é uma das três empresas que tá a cargo do Pokémon, que é daquele mesmo jogo que eles já fizeram ali, de mexendo com o mapa do Google, tá. O que que ele fez? Ele foi na feira que chama SXSW, que nem é uma feira de videogame, é uma feira de cinema e tal, mas na parte de videogame da feira, ele não tava com stand nem nada, tava com uma apresentaçãozinha meia boca e soltou imagens do Pokémon GO, só que imagens ridículas. Sério, cara, impressionante. Como que faz? Tá tudo com esse hype bizarro do mercado. Como que eles não soltam uma coisa com qualidade? Primeiro, não foi nada ao vivo que eles soltaram. Foi um gameplay que eles já tinham gravado num parque e demonstrando como que ia funcionar o Pokémon GO. Só que é ridículo o gameplay. Como é que pode? Cara, pra você ter uma ideia, são 2 milhões de dólares de investimento pra esse jogo. Pra apresentar uma porcaria dessa. Cara, a parte de realidade aumentada do jogo tá ridícula, tá mal feita, bugada. Como que eles usam isso pra mostrar sobre o jogo? Não pode, cara, tá todo mundo esperando muito. Capricha no gameplay, é gravado, então, meu, faz tudo bonitinho. Mostra lá o mapa certinho, mostra funcionando a parte de realidade aumentada, mas não. Soltaram ali o Ivysaur, tudo bugado, o cara mexia ali a câmera, ele ficava tudo bugado. Tirou muita vontade de várias pessoas de jogar esse negócio. Cara, foi confirmado que é de verdade. Por que que eu achei que era falso? Porque não faz sentido nenhum. Por que que então não mostraram o jogo na GDC? Por que que não capricharam? Por que que não fizeram tipo um trailer de gameplay ao invés de mostrar só um gameplay zoado no monitor? E, cara, que vergonha. Que vergonha da Pokémon Company, da Niantic e da Nintendo. Cara, não podiam ter deixado esse John Hank mostrar se não tivesse pronto, se não tivesse como mostrar um negócio que desse vontade de jogar. Cara, com certeza, o hype da galera que tava lá em cima falou assim, ah, que droga, não vai ser tudo aquilo que eu esperava. Cara, Pokémon GO tem tudo pra ser o jogo mais vendido de smartphone do planeta. Por quê? Porque todo mundo gosta de Pokémon, porque essa ideia foi genial. E não, cara, não pode. Ah, que tenso. Bom, até agora, essa é a única imagem que nós temos. Vou deixar na descrição aqui pra você acompanhar a imagem oficial do John Hank lá falando sobre Pokémon GO, mas ridículo. Eu acho que a Nintendo tinha que fazer alguma coisa essa semana pra mostrar algum vídeo melhor, porque esse é o único vídeo que a gente tem, essa é a única imagem que tá na cabeça das pessoas agora sobre Pokémon GO. Então, ridículo, deprimente, como é que eles deixam um cara tirar esse hype do Pokémon em um minuto? O vídeo tem um minuto e acaba com toda a expectativa que a gente tinha sobre Pokémon. Eu tinha falado que o jogo estava apenas em japonês. Por quê? Porque tá rolando beta do Pokémon GO em japonês. Mas não sei como que eles têm essa versão em inglês. Talvez porque a Niantic seja, não seja do Japão, então eles tinham essa versão zoada em português, não, em inglês mesmo. E fizeram essa postagem deprimente. Então, é verdadeiro. Infelizmente, é verdadeiro esse gameplay de Pokémon. Bom, tudo que for mostrar de Pokémon, você pode ficar tranquilo que a gente vai mostrar aqui no Game Over. Então, sai um outro gameplay, a gente corre, que nem o vídeo que eu fiz no final de semana, eu tava fazendo um monte de coisa, eu já vim correndo aqui pro Game Over, já falei assim, nossa, deixa eu fazer um vídeo pra mostrar pra galera o que tá rolando, mostrar um pouquinho sobre o que tá acontecendo. Então, fica tranquilo, tudo que for sobre Pokémon GO, a gente vai mostrar aqui pra vocês. E eu fiquei bravo. Que coisa, nossa, achei ridículo. Tá, então, vamos terminar aqui. Um tchau pra vocês. Eu fiquei até meio tenso agora, meio perdido. Isso, né? Então vamos terminar o nosso resumão. Espero que vocês tenham gostado muito desse programa. Eu te encontro amanhã no resumão para mostrar tudo que for novidade sobre o mundo dos videogames. Um abraço, boa noite e tchau!